Carrossel holandês, não tem jeito. Nilson 2.0. Que faz da melhor base do mundo que hoje é essa porra aí. Valeira é jogador, o Will é influenciador. Amaldiçoamos o time, velho. E o Santos fazendo assim com a gente. Vou começar os trabalhos. Que opa, o Santos nos obriga a beber até na copinha, né? Isso aí, irmão. Will. Boa. Tudo resenha. Aqui eu só trabalho com verdade. Resenha da Vila, mano, aqui eu só trabalho com verdade. Aqui a verdade é lei, né? Mano, hoje é 3x1, Santo André, mentira. Eu acho que vai ser 2x1, porque o Santos sempre toma um gol, né? Mas vai ser 2x1, dois gols do Ivonei, craque. Craque do campeonato. É verdade? Resenha crava que o Ivonei é craque? Craque. Ponte. Se eu craque é craque, é verdade, é verdade. Eu vi ano no que resenha vem tá da no Ituano, ano que vem tá no Ituano. O craque do Paulista vai ser o Zero, hein? Mostra a camisa aí. Oh, céu, depois dessa camisa, eu nunca mais colo aqui pra te dar moral, ô Kika. Nunca mais, mano. A torcida santista precisa ser estudada. Temos o nosso jornalista, o Lucas Barros, Almirante Barroso. Já foi mais humilde, já foi mais do povo igual nós. Hoje é só credencial, hoje é só área VIP, mas da hora, mano. O trabalho do moleque é monstro. Continua indo ainda, pô, o jogo. Isso aí. Visitante nós tá lá. Fazer caravana pra equipe. Lucas Barros e Lucas Costa, os maiores setoristas que o Santos Futebol Clube tem. Ingresso da Copinha não tem ingresso, é entrada franca, tá? É grátis. É gratuito, é só chegar, não precisa de documento, carteira de vacinação. É só ir na fila, você vai ser revistado pela polícia. Normal, entrou. Ainda bem que você é chefe de cozinha só. Que você não é olheiro, analista de desempenho. Pra gostar dos Anocelos, não. Não. Pra isso você não presta. Agora aqui você desenrolou, mano. Aqui você desenrolou. Craque do Brasileirão e vai ter a foto dele no CT. Salve, salve. Santista depressivo de todo o Brasil, de todo mundo. A gente tá resenhando há mó tempão aqui já, né? Mas faltou salve, salve, faltou a introdução. E enfim. Faltou ser atropelado pelo carro. Quase. Copa São Paulo de futebol chuva, por enquanto sem chuva, mas com certeza vai chover. Porque é o Santos. É o Santos na copinha, é. Última rodada, vamos ver quem fica em primeiro no grupo, né? Santos e Santo André contra o time da casa. E hoje vai ser o jogo teoricamente mais difícil. Vale a primeira colocação, o Santos joga por empate. E o Santos ganhando continua aqui no Bruno José Daniel para a próxima fase também. E se ficar em segundo, a sede também é no ABC. Vai ser lá no Baitão. Ah, não, eu entendi. É o Esporte Clube São Bernardo. Não tem nada a ver com Vila Nova? Não, tem nada a ver. É Bahia. Mano, James e Vlogs, como eu fui confiar numa informação sua? Casa cheia hoje, tanto da torcida do Santo André quanto do Santos. Joguinho de 7h30. Né? Sábado foi um jogo bom, num horário bom também. Mas hoje, né, é um jogo à noite, o primeiro que vai ser à noite. Pra ver Ivonei, você não pode estar normal. É, você não pode estar sóbrio. Honestamente. Te fez gol no último jogo, hein? Será que ele vai calar a boca dos críticos, vulgo, torcida inteira do Santos de novo? Nunca. Também acho. Ainda que eu ande pelo Vale da Sombra da Morte, não temerei mal algum, pois Pedro Editor está comigo. Só vida louca, mano. Vamos, Pedro. Aí, ó. Só vida louca. Só infrator de regra. Sim. Vamos ganhar, Santos! Vamos ganhar, Santos! Fica pra cima! Pra cima dele, Santos! Vai com determinação! Cavalo! O que é de glorioso! Porra! Com amor e emoção! E o gol! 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 Só Pelé! Só Pelé! Que jogou! Atraímos o Balieiro, hein? Atraímos o Balieiro. Thiago. Consegue ser pior que o irmão. Ele entrou, mano. Fala,
Olha o Pato carregando, rolou na frente, dá pra finalizar! Gol do Santo André. Primeiro ataque dos caras, gol. O Santos também não deu um ataque praticamente. O jogo tá ruim, mano. Serrano chegou bem, mete na área. E agora, gira o corpo e bate. Teve bloqueio. Gui, amaldiçoamos o time, velho. Balieira é pior que o irmão. Segundo erro dele no jogo, mano. Se o Balieira é jogador, sei lá. Eu sou astronauta. Se o Balieira é jogador, o Will é influenciador. O cara podia estar de boa com a patroa, em casa, na cama, fazendo um amor, mas não. Os caras tá ali na sacada vendo o Thiago Balieira em campo. Os caras no muro pra ver o Balieira. Renan, como que é ter se exercitado mais que o time inteiro do Santos em campo junto? Se o filho da puta soubesse tudo que eu faço pela torcida, eles davam valor à vida deles. A gente vê como que vai ser 2023. Quando até na copinha. Na copinha, a gente já tá cantando o time da vida. Na copinha. 2023 promete, esse é o ano. Thiago Balieiro, irmão do Balieiro, conseguiu provar que ele é pior do que o irmão, que o Vinícius? É horrível. Você vê que tá no jogo essa desgraça. Eu te entrevistei, não saiu a entrevista? É. Saiu, saiu. A gente não é igual, foi no Paulistão, a gente é um favorito pra ganhar, né? Eu tá jogando bem. Pelé. Eu fui ver o nosso rei. Putz. Eterno rei. You win! Virada, empate, virada. Aí é muita confiança, hein? Aí é muita confiança pra quem tem Thiago Balieiro de zagueiro. Aí, ó, tamo junto. Vai virar, pelo menos empatar? 3-2 pra nós, caralho. Torcida Santista já tá comparando o Patatinho ao Neilton. É o menino Ney do Peixão. Não pode colocar isso no vlog. Não, isso pode, porque é verdade. Não, sabe por que não pode? Porque não... É menino da vila, não pode criticar. Acontece isso aí, ó. Mas o Neilton ainda é melhor, porque o Neilton arregaçou na copinha, mano. Arregaçou na copinha. E foi campeão. É a patatinha ali, os patatá aqui. Aí, ó, golaço. O cara bateu a foto direto, mano. O Eterno Sub-22. O goleiro é encaixar ainda. Como é que é encaixada, Guilherme? Santos fazendo assim, hoje. Pé esquerdo, caiu, soltou! Puta, que bagre do caralho! Bateu! Ele perdeu! Tava assim, não, sem palavra, é o efeito Balieiro. Nilson 2.0. Caralho. Faz aí, Patati, vaiado pela torcida do Santo André. Que fase, cara. E aplaudido pela do Santos, porque saiu. Que fase da... E não porque melhor. Jogou bem, tá? Salsicha, um bagre. Puxa, esse é o maior bagre que eu já vi. Que fase da melhor base do mundo, que hoje é essa porra aí. Qual que é a chance de tomar mais um gol? Até isso nós dá azar, mano. Até isso. Se o Santos bater nesse pênalti, esse mesmo pênalti, ia bater na trave e sair. Mas é isso. Hoje não teve chuva. Teve chuva de gol do Santo André, no fim das contas. Humilhados pelo Santo André. Primeira decepção da temporada. Obrigado, Thiago Balieiro. Empresário da família Balieiro. Obrigado. Laterais do Santos, obrigado. Orlando Ribeiro. E ainda ouvi a torcida do Santo André, tem que ouvir os caras cantando Santos o caralho, lugar de peixe é dentro do aquário. Vai tomar no cu. Com todo respeito, o que é mais bizarro? A mão do Kaique? Caralho, que maluco. Ou o Balieiro? O Balieiro. O Balieiro é pior que minha mão. O Balieiro é mil vezes pior que minha mão. As agora duas, que você... eu encontrei, eu não tava achando. O que tá piado nessa mão? Você viu? Que maldade. Você viu? Olha a mensagem subliminar aí. Não, mas ele é meu parceiro, então eu posso brincar, eu posso zoar. Não cancelem nós. Ele não está depressivo. Não cancelem nós. Não é pelo dedo.